precisa prestar muita atenção em quem estiver na sua frente. Escolhe alguém assim que tem cara de cidadão de bem, sabe? Alto, branco, cara de hétero. Só que isso não pode ficar muito na cara. Nome? Adriana Gomes dos Santos. Documento, por favor. Idade? 22. Qual área deseja atuar? Departamento de vendas. Então, de vez em quando, você deixa passar um fora do perfil. Porque daí, senão depois vão falar que a empresa é preconceituosa e cai processo aí. Ok. Sim, a Rosa. Pode prosseguir. Obrigada. Um está passando mal. O outro foi socorrer. A moça pegou o celular. Se tudo isso fizer parte da dinâmica de grupo, já foram 3 eliminados. E isso melhora muito as minhas chances. O problema do mercado de trabalho hoje não é o número de desempregados. É o excesso de política de cotas. Hoje tem cota para tudo. Tem cota para baixo, alto, surdo, mudo, pataxó, afro, até gênero. Sabe de quem é a culpa disso tudo? É desse pessoal de direitos humanos. Eles acham que isso é diversidade. E eu me pergunto, e você que faz universidade? Você vai perder a sua vaga por isso? Verdade. Isso não é justo. A primeira lição que você tem que ter é a concentração. Essa a gente pode considerar primordial. Hoje tem muitas empresas que avaliam os funcionários e determinados funcionários no seu limite. O alto do estresse, para ver até onde realmente o funcionário consegue chegar. O que você tem que ter em mente é concentração, parcimônia e tranquilidade. Esses são os pontos primordiais que são avaliados por diversas empresas. Concentração, parcimônia, tranquilidade. Sigam as regras e orientações fornecidas. Afinal, foi para isso que elas foram entregues. Siga as regras. Foco, foco, foco. Não há meta impossível para quem tem determinação. Determinação. Passar melhor, seja você merecedor do sucesso, seja você o melhor. Lembre-se das chaves para o sucesso. Inicie-se com a sua passada. Afinal de contas, ele já passou.
e não tem mais como mudar. Lembre-se sempre de aumentar a sua autoestima. Elimine de uma vez por todas suas crenças limitantes. Afinal de contas, pobre pensa como pobre. E uma pessoa de sucesso não tem limites. Determine o valor que você quer ganhar. Temos que sempre nos basear em metas. Afinal de contas, quem tem uma meta para a sua vida financeira? Sem meta, nós somos fracassados. Independente do valor que você ganha, só você pode mudar o valor. Só você tem esse poder. Todos que venceram hoje e abriram suas empresas seguem pessoas que têm os mesmos valores. Afinal, nós temos que ter visão de futuro. E para nós termos sucesso e prosperar, temos que poupar. Temos que ter a ciência de que o dinheiro só trata bem aqueles que tratam bem o dinheiro. Só você pode mudar o valor de quanto você vai ganhar. Você tem esse poder. Boa tarde, senhores. Eu vou fazer algumas perguntas, né, nessa dinâmica e eu vou pedir, caso afirmativo, um passo para frente, caso negativo, um passo para trás, certo? Quem está desempregado há mais de um ano? Um passo para trás. Quem é casado? Um passo para frente. Quem tem filhos? Um passo para trás. Mulheres entre 18 e 50 anos? Um passo para trás. Quem está com o nome no cadastro negativo? Um passo atrás. Quem possui faculdade? Um passo para frente. Quem pode terminar os estudos e depois começar a trabalhar? Um passo à frente. Quem aceita um contrato de trabalho PJ? Um passo para frente. Certo. Vocês especificaram à frente, por favor, aqui comigo. E o restante pode ir para a sala ao lado. Obrigada. O importante é vencer. Socorro! O pessoal está trancado aqui dentro! Socorro! Concentração é o primordial. Concentração, parcimônia e tranquilidade. Corpos são moldados para não pensar. Não pense, não sinta, é proibido rimar. Pra você sem gostar, pra viver sem sentir. Somos máquina, máquina. É o zumbido do sistema. Combustível do sistema. O céu sai.